Alguém ouviu isso? Deu certo. Que merda é essa? É tipo uma bomba?
Nunca se sabe. Como eu chego na escada? Que eles estão trancados há anos.
assim. Um estúdio de tatuagem. Pronto. Ah, que fedor. Detesto os trôpegos.
Foi isso. Ah, merda. Tomara que tenha sido você, Tommy. É, vai servir. Jeito criativo de usar os manequins. Deixa eu ver. Tá certo. Não perdi o jeito.
Apareceu outra intrusa. Uma garota. Tá vendo ela aí? Não, mas aquele fudido tá por aqui. Merda! Estão atrás de duas pessoas! Que porra de fumaceira é essa? Ele explodiu um caminhão nosso. E vocês deixaram isso? Só encontra eles. Eu quero os intrusos aqui, porra! Alguma coisa. Beleza. Tô vendo ela! Vem aqui! Tá merda! Puta merda. De fuder.
de olho aqui. Tem alguma coisa aí? Não tô vendo nada. Alguém tá vendo ela? Alguém botou os olhos nela, porra? Esse pedaço tá limpo. Acho que achamos ela! Aqui, aqui!
porra. Tá cheirando algo, garoto? Tá, vai. Fala aí, achou alguma coisa? Parece. Cadê ela, porra? Tira ela da toca! Droga. Opa, acho que... Acho! Situação escrota. Posso ter visto? Por aqui! Ah!
uma pessoa só. Por causa da escola e da estação de TV, cara. Achei que fossem cicatrizes. Acho que os intrusos estão trabalhando com eles. Não baixa agora. Encontraram ele. A gente ajuda? Não. Ela tá aqui. Mantenha a posição. Vamos investigar. Fala, garoto. Qual é desse povo invadindo aqui, caralho? Vamos capturar um deles e descobrir. Se fuder, atenção com esses cuzões. Relaxou alguma coisa? Tá farejando? Vem aqui! Apaga ela!
bicho. Que porra você tá fazendo aqui? Achou que eu fosse deixar você... Cadê a Dina? Tá segura. Só passando mal. Passando mal como? Ela tá bem. Merda, tem muita gente. Você tá muito machucado? Eu vou ficar bem. Seus amigos me fizeram sair na pressa. Sem aviso nem nada. Me diz que você não veio sozinho. Deixa o seu irmão pra depois. Você é um perfeito idiota, sabia disso? Sabia. Beleza. Tá vendo o caminhão? É esse o seu plano? A gente tem que se afastar daqui. Tá. Tá pronta? Tô. Aí, fica ligado. Tá. Que merda a gente tá procurando? Essa merda de novo? Nós precisamos de mais gente no muro. Pegando pra convertido, cara. O da esquerda é meu. Talvez naquela casa? É. Pego as chaves. Come on!